É bom demais, velho. Olha os polícias. Não, mas aí não vai ter. Ele nem passou a mão tanto. Ele vai falar o quê? Qual o documento? Isso aí não deixa ele prender mais nem fuder. No Hop Harry. Não, mas é a edição que eu vou fazer. Ô João, vão prender o Duque.